Assuntos sérios. Desculpe, minha rainha, nós não encontramos o traidor Void Knight em lugar nenhum. Eu olhei até nos meus melhores esconderijos, o armário do Slyther e a rede do Wreckmate. Eu não posso deixar ele ficar livre, não depois dele ter ajudado os Rangers. Nós precisamos de uma nova estratégia. É hora de acordar. Tracking Slash, minha criança. Pronto pra caçar um traidor? É claro, senhora. Eu posso farejar qualquer coisa. Excelente. O fedor dele deve estar por todo aquele trono. Tem cheiro de destruição e maldade. Ele usou o perfume que eu dei de aniversário pra ele. Oh. Encontre e destrua o Void Knight. Sem misericórdia. Sim, senhora. Vocês dois, supervisionem. Ah, a gente vai ultravisionar. E quanto ao nosso outro projeto? Oh, isso vai ser cruel. Vamos ver o que encontramos. Você acredita no Void Knight? Ele ajudou a gente de verdade com aquele cara de abóbora podre. É, mas se não fosse a ajuda dele, a gente estaria com folhas. Talvez ele esteja do nosso lado agora? Deve ser só mais um truque. Ele causou tanta dor e sofrimento. Ele nunca vai mudar. Sem chance. Jane? Você tá mancando? O quê? Não! Você que tá mancando. Esqueceu sua muleta. Eu não quero que ninguém saiba o que aconteceu. É constrangedor. Toda sua. Esse é um dia muito empolgante para o nosso live stream do Buzz Blast. Ainda hoje vamos atingir 10 milhões de assinantes. Para comemorar, aqui estão alguns dos vídeos mais legais do Buzz Blast. Quando as pessoas pensam no Buzz Blast, elas pensam em jovens legais fazendo coisas legais. Ah, esse aqui é o vídeo certo? Então, curtam essas incríveis memórias do Buzz Blast. Claro, tivemos alguns tropeços e quedas no caminho, mas agora somos um sucesso. Isso nem foi uma piada. Minha irmã gêmea, pessoal. Você não tem uma irmã gêmea. Vocês não conhecem ela. Ela mora na Nova Zelândia. J-Pog, desliga isso! Eu tô tentando! O computador tá travado! Faz alguma coisa! Obrigada, J-Pog. Não fui eu. Eu não fiz isso. Ei! Quem é esse aí? Oi, papostas! Acho que fomos hackeados! Eu tenho umas piadas ótimas pra vocês! Como os cientistas refrescam o hálito? Com experimentos! O que tem quatro rodas e muitas asinhas? Um caminhão de lixo! Tá bom, eu tenho medo de palhaços, mas essas piadas são muito mais assustadoras. Vocês do Buzz Blast deveriam saber que eu encontrei uma falha na sua segurança. Então agora eu tenho controle sobre o livestream do Buzz Blast. O quê? Querem me impedir? É fácil. É só me dar meu próprio programa no Buzz Blast. E eu vou colocar tudo de volta ao normal. Aqui vai mais um pouco do meu humor de primeira. Por que o zumbi deixou de ser amigo do vampiro? Porque ele deu uma de fantasma com ele. Essa foi muito engraçada. Vocês não entenderam? Sabe, o zumbi parou de responder... Já sacamos, Ion. Isso é sério. É... seriamente engraçado. Então deixe eu fazer o Buzz Blast ser um sucesso e vocês conseguem seu livestream de volta. Nós temos...
Temos que voltar a ficar online agora. E vê se apaga aquele meu vídeo... da minha irmã dançando. Confia em mim, eu tentei. Quem quer que tenha quebrado a segurança, trancou a gente pra fora. O que a gente vai fazer? Nós temos milhões de assinantes assistindo nossas lives todos os dias. E eles vão ver umas barras coloridas e um esquisitão com piadas ruins. A gente ouviu as mesmas piadas? Experimentos? Sabe, porque alguns cientistas fazem... A gente já sacou. Ion. O Buzz Blast não negocia com valentões cibernéticos. Nós temos que encontrar esse maluco e impedir ele. Não se preocupa, Jenny. A gente garante que o Buzz Blast vai rir por último. Eu vou pegar um café bem forte pra você. Por que ela tá surtando desse jeito? Porque alguém sequestrou todo o trabalho que ela fez quando o Buzz Blast estava perto de 10 milhões de assinantes. Nós temos que salvar o nosso trabalho. Esse palhaço é uma ameaça. Mas quatro rodas e asinhas? Tipo, um caminhão de lixo não sai voando por aí. Ele tá o quê? Cheio de moscas? Genial. Solon, o que foi? Tem relatos de um monstro Sporex indo em direção ao Buzz Blast. Vamos lá. Cuidado! Hã? Isso é algum tipo de drone? Uma pista para encontrar o hacker. Um toque de destruição com um cheirinho de maldade. O Void Knight está por aqui. Mas nenhum sinal da armadura roxa. Fareja ele. Farejando problemas? Então acabou de encontrar uma pilha fresquinha deles. Ah, isso não soou legal, né? Não estamos procurando vocês. Estamos atrás do Void Knight. Void Knight? Mas vocês trabalham pra ele. Não! Ele é um mentiroso e um traidor e ele nunca me agradeceu por dar aquele perfume pra ele! Eles estão falando sério? Pode ser uma armação, mas não podemos deixar eles andando pela cidade. É hora de morfar! Chave de Noviri! Ativar! Rede de Noviri! Se vocês insistem... Bloqueio! Esquiva! Giradinha! Cortadinha! Chave velocidade! Pronto! Atrás de você! Não teve graça. Armadura de batalha elétrica! Seu fracote! Vamos ver se seus amigos sabem alguma coisa. Cheiro você mais tarde. As lâminas mandaram um oi! Fatiar você! Entenderam? Pois não? O que foi, minha rainha? Você já destruiu o verme traiçoeiro? Ainda não. Nós encontramos outros vermes, do tipo o que morfa. Esqueça os Rangers. Concentre-se no Void Knight. Sim, senhor. O Buzz Blast, a gente! Tá todo mundo sendo hackeado! Quem é o melhor? Esse cara! É isso aí! Então você admite que ele é melhor que você? Ignorem eles! Nós temos uma missão e não podemos nos distrair! Indo embora? Parece que você é melhor em ser um covarde! Eu não sou um covarde! Não sou! Você vai ver! Já chega! Eles estão muito impressionados, mas não estamos aqui por eles! A Void Queen nos deu instruções específicas! Cara, tem alguma coisa muito estranha acontecendo aqui. Como cientistas refrescam um hálito? Com experimentos! Experimentos?
Eu rio dessa toda vez. Sério? Cara, dá pra parar com as piadas ruins agora? Até as do nosso pai são melhores. Mas elas são engraçadas. Talvez, mas é uma perda de tempo. Por quê? Eu acho elas ótimas. A gente tem que descobrir o que esse cara tá armando. Ou achar um jeito de colocar o Buzz Blast online. Espera um pouco. Dá um zoom aí. Pode deixar. Ali. A fonte? É, eu conheço esse parque. Eu já treinei lá. Vamos dar uma olhada. É a mesma fonte. Eu disse. Eu não tô vendo nada suspeito. Não faz mal a gente ir atrás de pistas. Nos separando. Vamos dar uma olhada pra lá. Que nojo. Você não trabalha aqui. Por que está limpando esse lixo nojento? Não tem mais ninguém aqui agora, então. E aí, não quer me ajudar? Claro. Mas se importa de pegar as coisas nojentas como aquele peixe? Ah, isso aqui não é um peixe de verdade, é de borracha. Hã? Quem teria um peixe de borracha? Um pescador de borracha? Essa foi boa. Então, tá a fim de ouvir outra piada? O que tem quatro rodas e muitas asinhas? Um caminhão de lixo. Onde foi que você ouviu essa? Você curtiu? Eu que inventei. É boa. A propósito, eu sou o Wyle. Mara. Isso. Então, Mara, por que você hackeou o Buzz Blast? O quê? Não fiz nada. Eu nunca faria isso. Como você sabia? Droga, a piada. Você reconheceu por causa do livestream? Aí, a piada era engraçada, mas hackear não tem graça nenhuma. Eu só queria o meu próprio show. Mas não tem como eles me darem uma chance. Eu sou muito nova. Você queria chamar a atenção deles? É, e o Buzz Blast vai concordar com meus termos em breve. Aí eu vou descongelar o livestream. Até lá, que pena. Isso me deu uma ideia. O que você tá fazendo? Pronto. Você congelou o livestream e eu congelei sua bike. Se você quiser de volta, descongela o livestream. Até lá, que pena. Ei, devolve isso. Isso não é seu. Não, não é. Ou é? E o livestream também não é seu. Mas olha, nunca é tarde pra fazer a coisa certa. Você tem potencial, Mara. Não faça as escolhas erradas. Tá bom? Agora os meus amigos vão querer saber onde é que eu tava. E por que eu tô fedendo lixo. A trilha do cheiro nos trouxe até aqui. Aquele deve ser o traidor roxo. Ah, é tão óbvio. Acha que mudar de roupa vai me enganar? Que isso? Vamos ver se você é valentão sem armadura. Vai embora daqui. Vai. Linha direta dos Rangers. Tem monstros na Harris Plaza. Fala pra Vai de Queen que o foco nunca foi machucar pessoas comuns. Então esse é o Void Knight de casual que brega. Ótimo. Olha só quem chegou pra levar uma surra. Bora pra luta então. Rangerman! Vocês são a maioria? Nenhuma novidade pra mim. Eu só tô aquecendo. Você gosta de um vai e volta? Atrás de você. Se a velocidade não funciona, é hora do ataque. Shell Beeper, pronto. Ainda sinto o cheiro de medo. Isso é só em você. Beleza, vamos lá! Pra cima
você consegue. Beleza! Força! Muscular! Podemos entrar na festa? Ai, dica de profissional, galera. Essas lâminas são afiadas. Se bem que eu acho que essa é a intenção, né? É. Chave de Dino Smash! Pronto! Bora cegar essas lâminas! Você vai ter que bater muito mais forte do que isso! Que tecnologia incrível! Esse hacker deve ser um dos maiores cientistas do mundo! Com licença? Sim? Temos que conversar. Você? Não acredito! Você é só uma criança! Uma criança que fez muitas aulas de programação online. Então você fez isso, né? Não. Eu nunca vi isso antes. Ativaram o drone? O que tá acontecendo? Você faz alguma ideia de quantos problemas você causou? Muitos? Quase. Muitos mesmo. Esse lugar tá um caos. O que a gente faz agora? Me desculpa. Eu não pensei muito nisso, mas eu posso consertar. Colocar o live stream de volta online é fácil. Mas o seu sistema ainda está vulnerável. Então eu escrevi um código para impedir invasões. Tá bom. Hacker, começa a ajudar. E J-Borg... Ah! Foi mal. Eu só queria experimentar. Notícia urgente. Os Rangers estão lutando na cidade e estão perdendo feio. Eles podem até ser destruídos. Isso não pode acontecer. Quem vai proteger a cidade? Temos que encontrar uma forma de parar esse cara. E rápido. Alerta de Void. O que é que você tá armando? Dá uma chance. Ele pode estar do nosso lado. Bom, você tá? Porque é um pouco difícil de acreditar que você mudou. O campo de força daquele monstro Sporing só repele ataques de curta distância. Então prova. Lá vai. Chicote, vai! Você destruiu minhas lâminas! E você é o próximo! Dispare, Smash! Isso! Tá na mão. Mantenha a distância, Void Knight! Não estou vendo que eu tô aqui pra ajudar vocês a impedir tudo isso? Os Sporks não importam mais! De novo? Será que isso é sério? Depois de tudo que você fez, se quiser realmente ajudar, vai ter que devolver os Sporks que roubou. Eu vou tentar. Faça isso e então conversamos. Em uma reviravolta bizarra, parece que Void Knight, o maior inimigo dos Power Rangers, veio ajudá-los na batalha. A seguir, o que tem de novo no zoológico? Bom trabalho colocando live stream de volta. Valeu. Então... Eu soube que você é comediante. Gostaria de fazer um teste para o próximo episódio do Buzz Blast Risos? Isso é sério? Eu quero muito! Legal. Se você for bem, um dia você pode ter o seu próprio programa no Buzz Blast. Isso! Mara arrasando! Ion, valeu pela ajuda. Parece que tava certo sobre jogar limpo. Deixa eu ver se eu entendi. Você é o hacker? E você mudou a cabeça dela? Uau! Mas o mundo está pronto para as piadas cafonas dela? Cafonas? As piadas são ótimas. Tá tudo bem. Elas são cafonas mesmo. É, mas é por isso que eu adoro elas. Porque elas são minhas, não sua.
Não sua? Não suar! Nossa, essa foi super cafona. Oh, eu não sei se a gente vai chegar a 10 milhões de assinantes hoje. Hora dos vídeos mais legais do Buzz Blast. Não precisa, Jayborg. Hora de mostrar a Piney Reed do que eu realmente sou capaz.